Os fogões de mesa da Lair são fabricados em aço inoxidável de 2 a 4 bocas, portáteis e ótimos para o seu dia a dia. Gente, olha o designer deste fogão, é um bruto charmoso. Fogão a gás Lair Industrial Titânio Inox de bancada. Sua mesa é composta em sua totalidade de aço inoxidável. Os espalhadores de calor e trempes em ferro fundido, que garante uma maior durabilidade e qualidade para o produto. Painel indicativo de calor possui controle independente da chama tripla, interna e externa. Ou seja, com os 4 botões você consegue controlar as 2 bocas do fogão e suas 4 chamas. E atenção! Antes do primeiro uso, retire a película plástica que vem nos produtos Lair, justamente para a proteção do material.